E a gente vai ouvir um trecho agora da coletiva do Dorival, dizendo da apatia, porque eu acho que, acima de tudo, o São Paulo foi um time apático ontem. Uma coisa que não vinha acontecendo nos últimos jogos. Vamos ouvir a sinceridade do Dorival. É essa apatia que realmente preocupa. Por quê? Porque você vai falar, como o próprio Hernandes colocou ao final da partida, o problema é tático? Não. O problema é técnico? Não. O problema é garra, é gana, é vontade? Também não. Mas houve uma apatia geral. Tanto é que no intervalo eu poderia fechar os olhos e de repente fazer 3 alterações que não teria problema, pela maneira como nós nos comportamos. É isso que é inaceitável para uma equipe que está vivendo a situação que nós estamos e que faz uma partida totalmente diferente há 3 dias atrás. Então, é isso que às vezes é difícil de explicar. Tá aí a palavra do Dorival Júnior dizendo a apatia do seu time. O Dorival, por enquanto, não será demitido do São Paulo por um fator: falta de nomes no mercado. A diretoria do São Paulo pensa isso, vamos não tirar ele interino, e botar não, quem? Igual o Palmeiras está fazendo, né? O Corinthians fez. Não tem, São Paulo não tem, porque demitiu todo mundo, né? Saiu pintado, não tem mais ninguém, só tem o Lucas Silvestre, que é o filho do... O auxiliar é filho do Dorival, tem e ele faz parte. Jardine, que é ótimo, tem o André Jardim do Sub-20. Ele conhece muito o São Paulo também. Mas eu acho muito difícil nesse momento uma demissão do Dorival e colocar em André Jardim. Seria uma grande covardia. Pela situação. Exatamente. Esse ato seria um ato covarde. Mas eu não me surpreenderia. E o São Paulo agora tem uma sequência muito complicada. Os 2 jogos no Pacaembu. Domingo, Flamengo, que é um time que briga na parte de cima da tabela. E no outro domingo, clássico contra o Santos, também no Pacaembu. A situação do São Paulo é complicada. O time ainda está no Rio de Janeiro. Volta hoje, treina amanhã.